dia, galera. Boa tarde ou boa noite. Não sei a hora que vocês vão estar assistindo a esse vídeo. Iniciando aqui mais um vídeo para o nosso canal. Saí aqui um pouquinho na sombra. Hoje eu levantei um pouco mais tarde, feriado. Aproveitei para dar uma descansada. Todo dia eu tenho que ir para a cidade, né? Eu trabalho na cidade. Aí agora eu tô dando uma olhadinha aqui na nossa hortinha que nós temos aqui em casa. Um alfacinho. Vocês viram ali nossa couve. Molhei também ali atrás os tomates, que eu plantei uns tomates. Mamãozão gigante aqui, que deu uns mamãozão gigante, ó. Agora molhando aqui o alface. As alfacezinhas que eu semeei também, que saiu dessa vez, deu certo. E já, hoje nós vamos matar um franguinho aí para feriadão. Tem que ter um franguinho na panela, né? Não pode ficar sem um franguinho não, né? Então já nós vamos matar um franguinho que eu separei. Peguei ontem à noite, já separei os bichinhos ali. Hoje nós vamos ter visita aqui também. Meu pai e minha mãe estão vindo nos visitar de novo. E minha irmã, que nunca veio aqui, depois que ela foi lá para Buritis, a cidade que ela está morando agora. Nunca mais ela veio aqui. Então hoje a gente tem visita, já vamos deixar o frango no jeito para na hora que as visitas chegar, né? Porque esse povo da cidade é desse jeito, né? Eles chegam, primeira coisa que eles querem comer é frango caipira. Então vamos deixar o bicho no jeito. Beleza? Acompanha nós aí. Olha aí porque que o Brasil não vai para frente. Enquanto um tá trabalhando lá, ajeitando pra matar os frangos. O outro tá filmando a vida dos outros, não tá fazendo nada também. Isso, seu Zé. Que é o problema. Ó, é pra você ver a outra, ó. Só nos astes. Só no Instagram. E o seu Zé, coitado, querendo conversar ali, ó. Mas aí tem a ajudante dele que conversa. Não quis nem conversar com a Heloísa, conversa comigo, com você, por todo mundo. Fala oi, fala bom dia pra galera aqui, ó. Bom dia. Fala, tudo bem? Tudo bem? Acordei agora. Acordei agora. Olha a cabeleira do seu Zé. Ei! Eu uso chapéu mesmo? Eu tô de chapéu. Aí, o que a Vanusa já fez já, ó? Ó. A Vanusa já botou a água pra ferver. Tá fervendo já, já vou lá. Sapecar a faca nos bichos. Achou? Oi? Achou, né? Achou? Achei. Aqui, ó. Vamos lá, galera. Vamos lá, Thiago. Thiago, meu ajudante. Meu cameraman, tá filmando minha cara aí? Tá. Sim, mas tá filmando o corpo todo. Pega um de cada vez, porque senão. Tá mostrando pra Te ajuda? Te ajuda? Eita, passei a faca no rosto. Olha lá que mordeu no frango. Passei a faca no rosto. Passei a faca no rosto. Aí, Thiago, ó. Frangão. Agora vamos ali. Pode ficar daqui. E aí galera, hoje nós vamos. Nosso almoço vai ser um frango. Sai, marcha! Sai! Hoje nosso almoço vai ser um frangão. Agora é só escoar o sangue.
Olha lá a patroa agora, o que, que a patroa vai fazer, ó. Vai lá, patroa. Jogou no pé, vai pelar o quê? Vai pelar a porquinha? Coitado do frango, perdeu. Coitado do frango, Thiago, é pra tirar as penas dele. Uhum. Já morreu, né? Tô, segura tô. Aí. Vamos lá, galera, agora vamos pro segundo frango. Eu só conferir que isso aqui tá ligado. Filmando. Vamos lá, vamos pro segundo frango. Que a família é meio grande, um frango só não dá, não. Ainda mais que tá vindo gente, né? Mesmo sistema. Eu gosto de fazer assim, ó. Segurar as duas asas juntas. Não, por quê? Oi? Por que demorou? Primeiro demorou, vou morrer. Mas eu mato? Não. Fiz aqui no pé, o bicho correu de sapuli. A faca parecia que tava boa, mas não tava boa não. Daqui a pouco nós temos. Quem? Oi? Ué, por quê? Hã? Daqui a pouco. Ué, não é hoje o aniversário dele? Então. Hã? Ué, corta, esfrega aí. Não, é tu. Agora ele pegou na veia certinho. Aí que tá bom, né, pai? Escorre mais sangue. Aí morre mais rápido, né, pai? Oi? Aí tá morrendo mais rápido, né? Colocar na posição certa ali. Você morreu. É. Prontinho, galera. Agora é o serviço de pelar. Isso aí. Agora vamos chegar mais próximo ali pra vocês verem a gente trabalhando o bichão. Pode. Ó, segura aí, segura aí, segura aí. Filma. Vou colocar aí mais um. Vai ficar filmando? Aí, tá. Aí galera, já tá passado na água lá. Agora vamos penar o bichão. Vem, acompanha. Família unida faz comida gostosa, né? Ah, amor, vem pro lado de cá. Vem pro lado de cá. Pro lado direito. Sai, macho! Coitado, perdeu o pescoço, Alinha. Pode falar, Thiago. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal. Fala mais alto. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, dar o like, compartilhar esse vídeo. Isso aí. Já já tem um franguinho, ó. Gostou. E vai dar o quê? Água na boca. Água na boca. Mano, calma aí, cá. Aí galera, já tá passado na água lá. Agora vamos despenar o bichão. Não, não entendi não. Tira primeiro isso aqui, amor. Depois você não consegue tirar. Ensinar esse homem a fazer um frango, porque tá difícil.
Essa parte aqui é a parte que ela vai fazer, né? Vai, besta. Toma. Pelamos um porco ali agora. O que aconteceu? Deve lamber a água aqui fervendo. Ó, depois de tudo, as asas e o rabo. Aí por último você tira assim, ó. Tem que tirar as grossas primeiro, porque senão depois não sai. Por que a gente tira as grossas primeiro? Porque senão ela não sai. Minha mão tá lisa. Viu? Tá sacaneando, eu ia tirar sarro. Mas ela nem molhou os pés desse aqui, ó. Tô arrancando na bruta. Mas joga só os pés dentro da água de novo. Isso aqui, coloca lá dentro da água, botar água daqui. Corre. Ai, tá vendo? Corre. Como ela me sacaneia? Corre antes que esfria. Né, cara? Agora a mamãe tá tirando a parte mais fácil. Agora só vem de limpar. Eu? Eu gravo e você vem pra limpar. Não, mas gravando. Ei, filho, agora é minha vez de gravar. Tem franguinho na panela. Dê like no vídeo. Frango novo, né? Frango novo, tá cheio de... Mas com a faca não tá fácil, né? Tira essas aqui. Fazer hoje com o moço? Tira, tá caindo. Faz um pro almoço e deixa o outro. Tô tentando cantar a musiquinha do... Tentando cantar aquela musiquinha que vocês põem pra acelerar o vídeo. Não sei cantar. Tiago! Oi! Vem limpar o frango, Tiago! Eu tô aqui. Tô gravando. Deixa eu gravar agora pra tentar limpar, acabar de limpar. Enfim, entender. Vem, Tiago, sua vez de limpar agora aqui, Tiago. Tirar as penas da cabeça, onde cortou aqui, ó. Por quê? Aprender. Porque você é o garoto da roça. O menino da pecuária. Eu sou o cara que grava. Sou o cara que grava. O cara que grava também tem que limpar. E aí, galera, quem acha que o Thiago tem que limpar o frango? Deixa aí nos comentários, deixa aí a resposta. Porque o próximo é o Thiago. Se tiver bastante pedidos aí pro Thiago limpar o frango... No próximo ele vai limpar. O próximo frango é o Thiago que vai limpar. Não comenta. Comenta, galera. Fala assim, Thiago deve limpar o frango. Mas não, o Thiago não deve limpar o frango. A galinha pintadinha. Virou galinhadinha. Foi pra panela com frango e uma batata e um salsinha. Então vamos lá para a nossa enquete. Thiago deve ou não deve limpar o frango? Não deve. A mãe dele vota que sim. Não próximo deve. Vídeo aí é nós mostrando o Thiago tirando todas as penas. Não, melhor. Eu vou imitar ele tirando as penas. Ai. Já posso parar? Já posso parar? Filma direito com o cara que filma. O cara que filma não tá fazendo serviço direito, galera. Então deixa aí nos comentários. Próximo vídeo, Thiago limpando o frango. Se você é a favor, você decida. Você decide. Para sim, diz que. Sim. Para não, diz que. Não. Deixa aí nos comentários. Você tá cortando a cabeça do seu pai, você tá cortando tudo. É, o cara que filma, se for pra filmar errado. Ganhar dinheiro e filmar, tá feito. Ah, tô filmando o papai inteiro. Não é que eu vi que tava filmando só? Nossa, tá filmando o papai inteiro, então você é um milagre, porque cabe o papaizinho aí nessa câmera, hein? Essa mira pra cima.
Ô menino da pecuária, semana que vem, limpando um frango. Limpei um franguinho. Aí, ô meu, como ficou? Limpinho, sua mãe tem uma enrolada, viu? Essa é uma mulher enrolada, eu matei, depenei e ela tá ali ainda. Mas eu tenho um fizinho estrago na cabeça do frango também. Olá, patroa. A queimadeira de frangos. Aqui nós usamos um sistema meio preguiçoso. Aqui não bota, não acende um fogo com jornais, com papéis, com coisa pra pelar o frango, não. A Vanusa, ela inventou uma técnica de preguiçoso. Eu não, meu pai. A técnica dos baianos. Ah, eu digo senhor de preguiçoso. Olha lá a técnica dos baianos, ó. Passa um álcool no... Um álcool 96. Jogou aqui perto de mim, sua filha da mãe. Álcool mais forte que esse. Olha lá, agora bota fogo. Olha lá, ó. Não dá pra ver, mas tá pegando fogo, tá, galera? Ó, queimando todos os... As penugem, ó. Galera, realmente. Olha lá na cabeça. Realmente tá pegando fogo, galera. Dá pra ver até. Tá difícil que o fogo é fraquinho, né? O método dos preguiçosos. Posso ir embora agora? Não. Tchau. Tchau. Um já foi, agora vai o outro, olha lá. Mesmo trabalho, olha. Que trabalho, né? Eles fala que porque desinfecta o frango e queima a peluja ao mesmo tempo. Diz, essa é a explicação da dona Vanusa. É só pra queimar o pelo mesmo. O método dos preguiçosos. Aqui o fogo? E tá ali aí, ó. O rapazinho que vai limpar o próximo frango, hein, galera? Deixa lá nos seus comentários assim. Sim, o Thiago deve limpar o próximo frango! Não, assim, não, o Thiago não pode limpar o frango. Faz aí sua... Não, diz no comentário que não. Não. Fala assim, tia Heloísa. O Thiago deve limpar o frango ou não deve limpar o frango? Sim, e o Thiago deve limpar o frango! Sim. Um franguinho! Tá falando franguinho, filmando pra mim, não tem que. Não, você tá branco igual os porquinhos. Não entendi a referência. Falei branca, não falei gordinha igual os porquinhos, tá? Pai! Credo, não usa. O que é, seu Zé? O seu Zé chegou perguntando se o frango já morreu. Demorou 3 dias pra morrer. Ah, negativo. Ô, onde que tá outra faca maior pra mim? Ali tem essa, tá chegando! Vai, ó. Oi, ai. Vê qual das duas é melhor. Dá o chuveiro aqui, ó, gente. Como é que eu chego perto pra ajudar? Como é que vai? Se ela tá com a faca. Eu fico com medo. E lá, fica só uma coisa aqui. Ó. Ó, olha.
fazer o quê? Vai lá com o pai do seu filho. Tati! Bebê camelo! Bebê camelo! Vê aqui, filho! Isso, filho! E agora, joguei um vinagre em cima para dar uma tirada. Já joguei uma água quente e agora panela. Ai. Alho, o sal, tempero que a gente sai daqui mesmo aqui em casa. Aqui no sítio mesmo, depois eu vou mostrar como é que eu fiz. Tá bem gostoso. Chimichurri, eu coloco bem pouquinho pra dar um gostinho e uma pitadinha de pimenta do reino. Tudo no olhômetro mesmo. Agora dá uma mexidinha aqui. Deixa eu dar uma fritada primeiro e depois eu coloco água. Agora eu vou colocar uma cebola. Vou pegar umas gotinhas de limão para dar um tchau. Filma lá dentro, Débora. Minha filha quebra meio. Mais por cima, assim, eu pego mexendo. Isso, Débora. E agora deixa aí. E um pouquinho de água. Como é um frango bem novinho, não precisa colocar muita água, senão ele derrete. Só um pouquinho de água, mas eu vou deixar ele dar uma fritadinha. Um pouquinho mais ainda. E aí depois a gente coloca água e tampa. Mostra aqui, ó. O arrozinho já tá pronto, quase. O feijãozinho já tá fervendo, ó. E aí, só fazer o franguinho. Agora eu coloquei água. Vou botar na pressão. Quando pegar a pressão, 10 minutinhos e tá pronta a carne. O arroz já tá pronto. E bora. Aí galera, pro almoço nós vamos fazer uma rúcula, né? Então vamos pegar um pezinho desse aqui. Ó, o bichão tá bonito. Acho que um pezinho dá. Acho que um pezinho dá. Opa! Virei aqui o trem. Um pezinho eu acho que dá, mas eu vou levar dois, né? A galera que gosta de comer uma rúcula. Aí, ó, para a moção, ó, acompanhar com o franguinho da panela. Vamos lá, né? O alface vamos deixar para amanhã. Amanhã tem um alfacezinho, uma rúculazinha que o meu pai e minha mãe vai estar aí.
Aí nós faz um alfacezinho também. Daqui um dia nós vamos ter bastante alface, que pegou bem as mudas que eu fiz ali agora. Daqui um dia vai ter bastante alface. Olha aí, galera, não filmei, mas olha aí como é que eu já fiz na barraca, ó. Olha lá, ó. Limpei, varri, lavei as mesas, lavei os bancos, tudo ajeitadinho pra amanhã. Furasquinho. Olha lá, ó, a mesinha lavada ali, as mesas lá fora também lavadas. Isso aí, bora lá. Aí, ó, chegou os visitantes. Ficou sabendo que ia ter um franguinho caipira, ó. Desintocar de casa, olha lá, ó. Nem sabia. Olha lá, ó, a cozinheira. A cozinheira, ó. Que nada, foi pra... Por causa da rúcula, né, mas aí chegou, tem um caipira, né? Ô, meu Deus do céu, rapaz, mãe, cadê o caldinho? Olha lá, aqui eu tô gostando. Do jeito que eu gosto. Bem fritinho. Aí, galera, ó. Um arrozinho, um feijãozinho, não, feijãozinho aqui não, aqui é outro arrozinho aqui, e um feijãozinho, e aqui a rúcula, filmei lá arrancando, e aqui, descobre aí, dona Margarida, o que, que é isso aí, o que, que não pode faltar? Polenta com frango. Não pode faltar a polenta, né, seu José? Mineiro. Ih, ó, seu José, ó. Ó, doutor Carlos, ó. Na escola. É, ó. Tô de férias. Mineiro come frango com quiabo. Capixaba é frango com polenta. É. Mas ele vai, isso, seu José, vai pra dentro, vai deitar pra dormir. Não pode almoçar hoje não, seu José. Vai deitar mesmo, lá. Eu tô falando pra você, viu? Não tá fácil nessa situação, não. Olha. O senhor José, o senhor falou que não ia almoçar hoje, não. Não, mas não vou, não. Então vou fazer uma sobremesa. Sobremesa? Uhum. Sobremesa de sal? Uhum. Não é assim que faz? Aumentar e colocar uma polenta primeiro. Olha só. É, só põe a polenta. Olha lá, olha. Exatamente. O pratinho tá meio vazio, mas porque eu gosto de meio vazio mesmo. Né? Meio vazio o prato dele, olha lá. Olha aí. Pode ficar vazio nem cheio, né? Amei, né? Não, eu quero ver se ele vai pegar mesmo. Falou que não ia almoçar hoje. Não vou, não. Ele queria carne assada, nós fizemos frango cozido. Ele falou que não gosta de frango cozido? Isso, tá bom, seu Zé, já. Senão vai fazer mal. Isso aqui é cabeça que ninguém come. Só ele. Ninguém come. Claro que ninguém come. Só ele que come. Vai trocar de panela porque ali tá meio fechado. Qual é que eu vejo, meu Deus? Arroz, é. Deixa ele tampar pra acabar aqui no meio. Não, ele come só dos pés à cabeça, só. Só os pés à cabeça. Uhum. Olha lá, diz ele que é só o tirar gosto. Olha lá também. Você vai vir ou não, Iô? Aí, o senhor já pegou tudo, dona Margarida, a senhora viu? Vi. Tá vendo? Pegou dois uma vez? Acho que não. Pegou o pé. O pé. Eu acho que ela fez uns pedaços, ela fez. Você fez os dois de uma vez, Anusa? Não. Gente, tira daí, porque eu quero dois. Eu quero meu pedaço, tá? Tirar o que daí? Tirar esse. O telefone aí. O quê? E já chega. Já chega não, eu quero mostrar pra todo mundo o tamanho do prato que a senhora come. Eu quero caçar o fico. Amarelinho. Agora o preço tá disputando. Era uma vez um pé de frango. Sério? Ó, pra você ver por que nós temos que matar. Quando nós vamos matar 5, 6 frangos, ó. Começou a chegar a molecada, ó. Começou a chegar a molecada.
Olha o tirador de leite aí. Se escondendo atrás do prato dele. Eu comi pouco. Nem avisa. Olha lá, comeu só a beirada de lá, olha lá, pra vocês. Tava igual de cá a beirada de lá. Come, hein? Desse jeito. Ô, Vano, desse jeito não pode aceitar a visita aqui em casa assim, não. No dia de frango, não. É doido, é? Eu peguei uma asinha, só umas. Só uma asinha, só um lado. Uma ela pegou um lado do frango todinho, tá falando que é só uma asinha. Olha a cara das visitas. As visitas chegou numa animação. Olha como é que tá agora. Olha aqui o pratinho da dona Margarida. Olha. Não, esse foi do Edinho. Não, meu não. Olha lá o da Marluz. Olha o meu aqui. A Marluz parecia uma triadeira. Come de colher. E o seu Zé? Lá da panela, a panela de frango. Seu Zé teve que colocar ele na panela que não cabia, não. Os ossinhos dele, não. Olha o outro aí também. Acabou que chegou amarela. Ele que me ajudou a filmar hoje. Ajudou a matar o frango. De boa. Tira a foto dela. Olha lá quem tá comendo também, ó. Só que a Eloísa tá comendo carninha de porco. A Eloísa não gosta de comer franguinho, tadinhos. Ai, Jesus, agora é aguentar, né? Já matei o frango. Ah, agora é preparar minha varinha ali, né? Tem que ele pegar umas traíras agora ainda. Quem vai arrumar cozinha é os homens solteiros, né?